Olá, estamos de volta. É... A aula de hoje, a proposta é que a gente trabalhe um pouco mais, discuta um pouco mais sobre esses resultados que envolvem MMC e MDC. Vamos começar isso tentando demonstrar um lema, esse lema que está enunciado aqui, e na verdade ele está enunciado como um lema, porque nós vamos usar o resultado, esse resultado para resolver um problema que virá logo em seguida. O enunciado do lema diz: todo múltiplo comum de CA e CB é da forma cm em que esse número m é um múltiplo comum de a e b. Então vamos tentar demonstrar isso. Vamos começar escolhendo um número n e vamos imaginar que esse n seja um múltiplo comum de c e cb. Então seja n múltiplo comum de ca e de CB. Bom, se N é um múltiplo comum de CA, existe um inteiro K1 que me permite escrever o N dessa forma: K1 vezes C vezes A. E como N é múltiplo de CB, existe um inteiro K2 que me permite escrever o N de uma forma análoga: K2 vezes C vezes B. Agora, o N aqui é o mesmo número. Então, nós podemos igualar esses resultados. K1 vezes C vezes A é igual a K2 vezes C vezes B. Bom, não precisa, mas note que não faz muito sentido essa nossa discussão se o C for igual a zero. Porque aí você vai ter zero aqui, zero aqui, aí... O múltiplo comum de zero e zero é o zero. Enfim, essa discussão não faz muito sentido se o C é igual a zero. Então, vamos imaginar aqui, entre nós, que o C é diferente de zero. Por que eu estou forçando essa, essa, essa observação? Porque, nesse momento, eu quero me permitir simplificar essa expressão. E eu só posso fazer essa divisão por C se esse C é diferente de zero. Então, nós estamos admitindo que ele é diferente de zero. Simplifiquei e isso aqui. Vai ficar K1 vezes A, igual a K2 vezes B. Bom, vamos batizar esse resultado aqui, o K1 vezes A, que é igual a K2 vezes B? Vamos batizar isso de M. Bom, dessa forma, se eu voltar aqui no, em qualquer um dos dois, né? Vamos pegar o de cima. Eu posso trocar K1 vezes A, que está aqui, por M. Se eu trocar o K1 vezes A por M, eu chego a esse resultado. Ou seja, eu consegui escrever o N na forma M vezes C. Observa que se eu tivesse feito a substituição embaixo, trocado K2 vezes B por M, eu chegaria ao mesmo formato. Então, olha o que eu já consegui fazer aqui. né? Eu estou mostrando a você que todo múltiplo comum de CA e CB é da forma CM. Até aqui, a gente já conseguiu provar. Está faltando mostrar que esse M é um múltiplo comum de A e de B. Bom, como é que a gente vai fazer isso? Observando que K1 vezes A é igual a M, então M é um múltiplo do A. E o K2 vezes B também é igual a M. Então, M é um múltiplo de B. Logo, M é um múltiplo comum de A e de B. Então, chegamos ao resultado que nós queríamos: que esse N, que é múltiplo comum de CA e CB, é escrito nessa forma, e que esse M é um múltiplo comum de A e de B. E esse lema será utilizado para resolver o próximo problema, que é o problema ponto .45 do livro do, do professor Abramo, 3.45. O problema 3.45 nos pede para admitir A, B e C, três números naturais, não nulos, e mostrar que o MMC de AC e BC é o MMC de A e B multiplicado por esse número comum aqui, pelo C. Bom, vamos começar de novo, imaginando um N que seja múltiplo comum de AC e BC. Pelo lema que a gente acabou de demonstrar, esse N tem que ser escrito, ele pode ser escrito, Desse jeito, na forma C vezes M, e a gente sabe que esse M é múltiplo comum de A e B. Vamos tomar agora, vou usar o M para representar o MMC. De A e de B. Bom, se M é o MMC de A e B e se M é um múltiplo comum qualquer, o MMC é menor ou igual que esse M. Consequentemente, C vezes M tem que ser menor ou igual que C vezes M. Então, o que eu consegui mostrar até agora é que esse número aqui, C vezes M, é um número que é menor ou igual a qualquer múltiplo comum. Está aqui, ó. Não esqueça que o CM é o próprio N. Ele é menor ou igual que qualquer múltiplo comum de AC e de BC. O que eu ainda não sei é se esse número, que é menor ou igual a todos os múltiplos comuns. De AC e de BC, é se esse número, se ele também é um múltiplo comum de AC e de BC. Se eu conseguir provar que ele é um múltiplo comum de AC e de BC, ele será o menor de todos os múltiplos. Né? Então, será o MMC de AC e de BC. Bom, como M é MMC de A e de B, então A. Divide o M. Da mesma forma, o B também divide o M. É. Dessa informação aqui, eu concluo que A vezes C divide C vezes esse m. De maneira análoga, B vezes C divide C vezes m. Conclusão dessas duas coisas. c vezes o emisão é um múltiplo comum de ac e de bc, mas ele é o menor de todos. Então esse cm é o mmc de ac e de bc. Então olha só o que a gente concluiu, que c vezes o emisão é o mmc de ac e bc. Só que esse emisão é o mmc de A e B, então eu posso concluir escrevendo que C vezes o M, vou fazer essa troca aqui agora, MMC de A e B é igual ao MMC de AC e BC. E aí a gente conseguiu demonstrar o que o problema estava pedindo. O problema que nós vamos resolver a seguir é similar ao anterior que nós acabamos de resolver, só que trocando o MMC por MDC. E aí, isso vai ficar um pouquinho mais fácil. É, nós provamos numa aula anterior que o MMC de dois números, quando multiplicado pelo MDC, desses mesmos números correspondem corresponde ao produto de a e b. Bom, isso aqui me diz o seguinte: se eu já sei o MMC de dois números, eu consigo facilmente calcular o MDC. Basta dividir o produto deles pelo MMC, que eu vou estar calculando o MDC. Então, é isso que eu vou fazer, né? O meu Propósito que é escrever o MDC função do MMC. Isso é sempre verdadeiro. Bom, isso a gente pode fazer para qualquer dos números. Então, como eu estou querendo calcular o MDC de AC e BC, eu posso fazer de maneira análoga. Aqui vai ser o produto do primeiro número, o AC, pelo segundo número, e isso tem que ser dividido pelo MMC de AC e de BC. Bom, vou dar uma arrumadinha aqui. No problema que nós acabamos de resolver, nós provamos que isso aqui, o MMC de AC e BC, correspondia a C vezes o MMC de A e B. Observa que esse C, que não é um número nulo, por hipótese, cancela com esse aqui. Mas esse AB sobre o MMC de AB, está aqui, ó. Isso que eu vou destacar aqui ó, corresponde ao MDC de A e B. Portanto, a gente acabou de mostrar que o MDC desses dois números é igual ao C que sobrou aqui, porque os outros dois foram cancelados. Ao C que sobrou aqui, vezes o MDC de A e B, que é o que o problema pede para a gente mostrar. Bom, como de costume, a gente encerra a nossa aula propondo um problema que está no livro, que é o 3.46. Seja A um inteiro e P um número primo, mostre que P divide A ou A e P são primos entre si, ou seja, o MDC de A e P é 1. Um. Pense nesse problema, será resolvido num próximo encontro. Até lá!